jogador, o Raí. Henrique. Deu corte, tocou no canto. Gol! Do Sampaio Correia. Henrique. O prazo de validade do jogo. Aí ali no Maracanã com Henrique. Henrique dominou, passou, tocou sutilmente, vai entrando a bola. Não entrou. Aqui. Apenas deslocou do goleiro. Mas foi uma boa jogada. Veja o lance de novo. Toque sutil e o Moisés vem com todo o gado na velocidade. A bola em cima da linha praticamente. Na minha opinião, falta. Henrique. Aí o Jamie. Boa passagem do Henrique. Recebeu dentro da área. Fez o toque para trás. Olha a chance do empate. Jefferson! Movimentação mais uma vez do Henrique. Boa, finta do Henrique, em velocidade, vai para cima da marcação, cortou pelo meio. Trabalha melhor da perna esquerda, tentou abrir. Maranhão acabou dando uma de ladrão, roubou, tocou a bola para Henrique, o baixinho que a galera pediu. Tá aí o Henrique, faz boa jogada. Confirmando o tempo para você então. Aí vem de novo o time do Sampaio, tá aí o Henrique. Faz o toque com o Jamie. Perdeu ali, ficou com o Henrique no lançamento. Vitória 52, América Mineiro 51, depois Santa Cruz 48. Olha o Henrique, vem o Sampaio Correia. Charlinho do Maracanã. Agora fica com o Henrique. Preferiu partir sozinho. Já pediu substituição, Daniel Carvalho tá caído ali. Henrique, bola pro meio da área. Vai chegar o Marcelinho, Sassá com ele, fez o cruzamento pro meio. Renan Fonseca tirou. Olha a sobra ainda do Sampaio Correia.